play the game, win at life, have no shame. There's no time, feel the pain, let the grind. I could change in my mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win at life. I never miss that fact, taking big swings with each hand in the back. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Astrologia Power! Olá! Boa tarde! Como é que vocês estão? Toda a gente cheia de vontade de astrologar? Ah, bem me parecia! Bem me parecia! Cá estamos nós! Esta semana é uma semana especialíssima, porque estamos a fazer aqui as lives do astrólogo de sucesso, é verdade! Estamos por aqui à hora do almoço, estamos por aqui às 7 da tarde e estamos a responder a perguntas, é verdade! Para vocês verem como é que funciona a astrologia na prática, ok? E no dia de hoje, de manhã, estive aqui com a Isabel Diogo Pereira e agora vou estar aqui com a Noémia Ferreira. Isabel esteve a fazer, de responder a perguntas sobre com as cartas do Oráculo da Cartomância e a Noémia vai estar a responder a perguntas de astrologia kármica, é verdade! Neste caso aqui, exatamente porque a astrologia kármica necessita de ser visto o mapa astral, não é? Então, não vamos poder responder especificamente à tua pergunta, mas vamos responder a perguntas das pessoas que nos contactaram e pediram para nós respondermos às perguntas, obviamente, não é? E, sendo assim, pode não ser propriamente a tua pergunta, mas de certeza que vai haver aqui uma resposta que se vai encaixar muito bem contigo, ok? Por isso, eu só quero que te prestes bastante atenção a tudo aquilo que a Noemi vai dizer, porque olha que ela tem aqui umas perguntas muito interessantes, ok? Eu acho que vais gostar muito desta live, vai ser muito interessante conseguir ver então aqui a astrologia na prática. E lembrando que todas estas lives são feitas pelos astrólogos de sucesso, da Escola do Astrólogo de Sucesso, que foi criada por mim, né? E que utiliza o método AMA, Ana Macieira Astrologia, que simplifica tudo. Conseguem fazer interpretações muito mais rápidas, muito mais fáceis, muito mais práticas, mas diretas ao ponto e com orientações super certeiras e super em conta para poder ajudar quem precisa da sua ajuda para poderem estar com uma vida melhor, ok? Então, sendo assim, vamos começar hoje aqui com esta live maravilhosa. E antes de mais, eu quero agradecer a todas as pessoas que estão aqui presentes comigo hoje. Beijinhos a toda a gente que está por aí, por esse lado. Gostamos muito que vocês estejam aí. Coloquem aí os vossos comentários. Digam lá, Olá, Ana Macieira, boa noite. Eu sei que alguns de vocês estão a sair agora do trabalho, não é? Ainda vão a correr para casa, fazer jantar com os filhos, etc, etc. Mas pronto, se tiverem a oportunidade, ponham aí o vosso like e ponham aí o vosso comentário. Digam olá, boa tarde, nós gostamos muito que vocês estejam por aí connosco, ok? Estamos então na semana das lives do Astrólogo de Sucesso e obviamente que não podia deixar de vos dizer que estão muito contentes de vocês estarem aí desse lado, obviamente, não é? Então, se vocês não estivessem por aí, nós não poderíamos estar por aqui. Então, agradeço mesmo muito a vossa presença aqui nesta live e todas as outras lives que nós fazemos, ok? Boa tarde, Carla! Ah, que lindo comentário maravilhoso! Beijinhos, Carla! Que bom que estás por aí! Boa tarde! Tanta gente feliz aqui connosco, maravilhoso! Fico mesmo muito feliz. Vou então falar-vos sobre as aventuras do momento. É lembrando que estamos no mês de março. E o mês de março é o mês mais importante do ano, é verdade. Nós já estivemos aqui a cobrir várias situações importantes que aconteceram, mas vamos continuar a cobrir até ao fim, até ao último dia, ok? E agora vamos começar a intensificar, que agora é que ele começa a ser potente, ok? Então estivemos aqui no dia 13 a fazer a abertura do portal, no dia 8 comemoramos a entrada de Saturno em Peixes. No dia 19 comemoramos a entrada do novo ano astrológico, foi no domingo, não sei se estiveste aqui, mas foi muito fixe.
E na próxima sexta-feira vamos estar por aqui também para fazer uma live para comemorar a entrada do Plutão em Aquário. Vai ser muito importante. Vai ser mesmo muito importante. É verdade. É bom que estejas por aqui, porque certeza que já viste o meu vídeo sobre Plutão em Aquário que eu fiz no canal do YouTube. Já deves ter aqui umas noções, mas na sexta-feira nós vamos ter uma live especial e vamos fazer mais um daqueles jogos psicológicos espetaculares. Desta vez vamos fazer o jogo do cientista. Ah, é verdade. Será que tu estás preparado para este jogo? Será que tu estás preparado para a entrada de Plutão em Aquário? Vamos lá ver. Dia 24 de março, às 21 horas, hora de Portugal, ou às 8 horas, hora do Brasil, cá estaremos nós então para fazermos uma live especialíssima com o jogo do cientista, um jogo psicológico para tu saberes como é que o Plutão em Aquário te vai afetar, ok? Maravilhoso! Depois disso, também tenho o prazer de vos apresentar o novo logotipo da Escola do Astrólogo de Sucesso, aqui com a constelação de Aquário, pelo menos uma parte da constelação de Aquário, aqui com as estrelinhas todas lindas, ok? E esta Escola do Astrólogo de Sucesso está extremamente feliz porque não só esta semana estamos aqui a apresentar as astrólogas de sucesso que já fizeram o curso e que estão neste momento a fazer consultas de astrologia, mas também estamos aqui a apresentar na próxima semana os finalistas do curso de Astrologia Kármica Prática Profissional, turma A12, que criaram o evento Despertar Astral durante toda a próxima semana. Portanto, se passares por aqui, vais ouvi-los também a fazer as suas apresentações, a responder a perguntas vossas, obviamente, e sempre com a astrologia kármica aqui à mão. Lembrando que eles vão fazer interpretações, tal e qual como a Noemi vai fazer hoje também, com a tabela kármica do método AMA, ok? Mais coisas de novidades. A seguir, quando terminarem estes eventos dos alunos, obviamente que vamos começar um novo curso de Astrologia Kármica Prática Profissional. No dia 4 do 4 iniciaremos um novo curso. Se estiveres interessado em participar, as inscrições vão iniciar-se na próxima semana e vão ter aqui um desconto especial para quem se fizer a inscrição ainda dentro da próxima semana, ok? Portanto, conto contigo, fica atento ao teu e-mail porque todas as novidades sairão por lá e aqui também, obviamente, não é? Maravilhoso! Mais ainda, não te esqueças de subscrever a tua li a lista VIP, que é para poderes receber os e-mails. Se não subscreves a lista VIP, não sabes o que é que está aqui a passar, ok? Então vá lá, presta atenção no teu e-mail, porque vem por lá todas as novidades que tu precisas de saber para poder participar aqui nestas nossas aventuras astrológicas extraordinárias. Hein? Fantástico! E antes mesmo de começar, não podemos esquecer de falar ou referir a nossa fantástica e maravilhosa frase, a frase que tem que ser o fio de prumo da nossa vida e que vai conduzir toda a nossa existência e que responde àquela célula pergunta: o que é que nós estamos aqui a fazer? Okay? O que é que nós estamos aqui a fazer? Ora bem, nós estamos aqui para evoluir e todas as experiências que vivemos são para a nossa evolução. Estamos aqui para evoluir, as experiências que vivemos são para a nossa evolução. O que isto quer dizer? Quer dizer que não é tão importante a experiência que nós estamos a viver, mas sim o que é que nós estamos a aprender com essa experiência. E quanto mais nós temos a noção da aprendizagem, mais nós evoluímos, ok? Então, é exatamente aqui e é através desta ideologia que nós vamos responder a todas as perguntas que nos são colocadas, fazendo-te perceber porquê tu estás a passar pelas situações e o que é que tu deves fazer para conseguir alterar essa questão e, obviamente, seres muito mais feliz, ok? E agora sim, vamos lá então. Olha, faltou aqui a imagem da Noémia, mas não faz mal que eu vou andar para trás até encontrar a Noémia outra vez. É lá! Vou então dar aqui a entrada à nossa maravilhosa astróloga do momento, a Noémia Ferreira, que vai responder então às perguntas através da astrologia kármica do método AMA. Vocês vão já ver aqui daqui por um bocadinho as várias tabelas kármicas, muito mais fáceis de interpretar, ok? Muito mais fácil do que andar ali para a frente e para trás. E agora onde é que está o Saturno? E agora a ligação com não sei o quê e a quadratura e o blá blá blá. Blá, blá, e vocês vão ver como vai valer a pena vocês perceberem muito mais facilmente como é que se interpreta estes mapas astrais, ok? Então, sem mais demoras, cá vamos fazer então entrar a nossa querida e maravilhosa Noémia Ferreira. Olá, Noémia! Olá, Ana, tudo bem? E a toda a gente que nos está a ouvir também, tudo bem, tudo bem. Muito Muito querem feliz ter-te aqui de estar aqui. connosco, fico mesmo contente. Já cá faltavas tu, já veio tanta gente, mas tu ainda não tinhas vindo, tinhas que É vir, verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Também é por verdade, não é? compromissos profissionais e por outras coisas. Tinha que ser hoje, que é o portal, não é? 21 de 3, Exato, é um verdade, é verdade. solstício. Olha, nem de propósito hoje que é a abertura do ano novo astrológico. Toda a gente estava a dizer que era ontem, mas não era ontem, é Não, hoje. Hoje é que o Sol entra a 0 graus e a Lua também vai estar com ele a 0 graus. Vai ser uma entrada extraordinária, ok? Nunca tivemos uma Lua nova assim tão potente. Nunca tivemos, quer dizer, já tivemos, mas assim com esta intensidade, normalmente o Sol entra sozinho, não entra com a Lua. Agora, esta vez é o Sol e a Lua tudo ao mesmo tempo. Ainda para mais, este é o ano da
lua. Portanto, vai, promete-se, ok? Promete Sim, que vai ser aqui sim, sim. muita energia ao rubro, muita intensidade emocional e, obviamente, que nós por aqui para vos poder ajudar a conseguirem ter um bocadinho mais de calma nesta intensidade emocional e também conseguirem tirar mais partido dessas experiências emotivas que vos vão acontecer para causar, então, a evolução na vossa vida e, obviamente, para causar também mais felicidade nas vossas vidas, ok? Noémia, vamos sim. aproveitar que já estás aqui. Hoje temos uma live muito ambiciosa porque vamos responder a 4 perguntas de 4 pessoas diferentes que nos contactaram, 4 senhoras. E vamos então já começar a responder à primeira, que é para não perdermos mais tempo, e o pessoal ver o quão espetacular tu és a fazer interpretações astrais. Olha, qual é a pessoa que tu queres começar por falar? Sim, pode ser a Sandra. A Sandra, ok, então vamos lá. Ok, mas podes ir começando se tu quiseres já aí, enquanto eu ponho aqui as coisas deste lado. A Sandra fez aqui, essa é verdade, a Sandra fez uma pergunta muito grande, falou muito, escreveu muito, fez muita coisa, e a Sandra contactou-nos porque ela está desesperada. Olha, por falar em Sandra, está aqui a outra Sandra também. Olá, Sandra Simão, olá. Beijinhos olá, para ti olá. Também. Olha, que maravilha, já cá está. Todas. Que bom. Obrigada, obrigada. Olha, e então, olha, Sandra, beijinhos para a Noémia, boa. E então, a Sandra que nos contactou, ela pôs aqui, ora deixa-me cá ver onde é que está, está aqui. Ela falou-nos de várias coisas diferentes. Ela está a passar uma fase da vida dela muito difícil, que chora muito, não tem força para nada. O relacionamento dela terminou agora há pouco tempo, também está com muitos problemas, inclusive problemas financeiros, tem algumas questões ligadas com a casa e com o filho, portanto há um problema no quarto do filho, depois ela diz que foi enganada na compra da casa, diz que está sozinha, sem apoio e sem vontade de viver, ok? Então há aqui uma série de coisas que a Sandra está, no fundo, um bocado desesperada, não é? E nós vamos dar aqui umas luzinhas nesta cabecinha da Sandra. Ela provavelmente não está por aqui, senão já teria posto aqui os seus comentários, mas depois vamos aguardar que ela nos dê também o seu feedback para sabermos o que é que ela acha. Mas, Noémia, eu vou passar então a palavra para ti, para tu poderes as tuas palavras sábias aqui para a Sandra. Não é possível passar o... Sim, eu vou pôr, é exatamente isso que eu vou fazer. Obrigada. Ora, onde está? Está aqui. Ok, vamos lá então. Consegues ver? Sim. Espera aí, vou pôr maior, eu vou pôr um bocadinho nada maior. Sim. Para se ver um bocadinho maior, mas não está a dar, porquê? Ah, já está. Sim. Já foi demais. Ok, agora vai lá. Sim, pronto, é assim. Olá, Sandra. Aquilo que eu tenho a dizer à Sandra é que, pronto, é... com as energias que ela tem realmente vivido até agora, tem feito o que ela hoje, como ela hoje está, não é? Portanto, ela é uma pessoa que vem com muita energia da sensibilidade e usou sempre essa sensibilidade para ajudar os outros, não é? Portanto, ela era uma pessoa que estava sempre disponível para tudo que os outros precisassem. E claro que depois... ela, na vida dela, na personalidade dela, precisava de alguém que também cuidasse dela. Só que, assim, isso não acontece, não é? Ela, portanto, criou expectativas em relação à energia que foi projetando, portanto, para os outros, à espera que recebesse da mesma forma, e isso não aconteceu. E então o universo foi a forma que teve para a Sandra, portanto, estar com ela... e entender que tem que fazer por ela, não é? E trabalhar mais a parte da autoridade, que ela, a parte sensível, para ela é muito fácil trabalhar, não é? Portanto, ela não tem dificuldade nenhuma em lidar com a energia da sensibilidade. Tem é que agora trabalhar a energia da autoridade. Tem que ser mais firme, tem que pensar mais nela, primeiro nela, depois nela e depois nos outros, para realmente conseguir encontrar-se, porque ela é uma pessoa que tem muito potencial, tem aqui esta energia que ela tem de sensibilidade, de intuição, de criativa. Se ela deitar cá para fora, ela vai trabalhar estas energias de outra maneira, em vez de deprimir e não saber muito bem o que é que há de fazer à vida, não é?
ela trabalha a autoridade, fica mais firme, pensa mais nela e a intuição também lhe vai sair de outra forma, mais clara, que ela vai ter muitos resultados. Portanto, em relação a isso, o conselho que eu dava à Sandra é ela começar a procurar mais curas energéticas. Porque, pronto, ela também falava que também, pronto, esteve a começar a tomar medicação. E, claro, se ela já está deprimida, com isso tudo, ela ainda fica mais entupida. Portanto, ela não tem clareza daquilo que há de fazer. E então ela começa a trabalhar, a procurar mais curas de energias, mais a natureza, para ter mais conexão com o divino. E a informação também vir muito mais clara. Exatamente, é muito por aí, até porque é assim, eu quase que poderia dizer, há uma expressão que as pessoas costumam utilizar, que é, alguém é filha de Deus, ok? Somos todos filhos de Deus, é verdade, ok? Mas eu acho que a Sandra, mais do que ninguém, é realmente filha de Deus, ela tem uma energia, em termos espirituais, muito forte. Por isso é que a Noémia dizia que ela deu tudo a toda a gente, ajudou toda a gente, foi uma boa samaritana, ok? Agora, o que é importante é ela perceber que ela é filha de Deus, mas ela não é Deus, ok? Ou seja, ela não pode fazer a diferença na vida das outras pessoas sem primeiro fazer a diferença na sua vida, ok? Porque ela tem que respeitar todas as atitudes que o Deus tem. Se Deus criou aquele problema na vida das pessoas, é porque as pessoas precisavam aprender alguma coisa com aquilo. Então, não é ela que vai poder salvar o mundo, ok? Salvar a humanidade. Ela tem a cuidar dela própria. Esta é uma vida em que ela tem que ser mais racional, pezinhos mais assentes na terra, organização e planeamento, estruturação, que não quer dizer que ela não tenha em algumas áreas, mas que às vezes, se calhar, acabam por ser um bocadinho mais exageradas, né? Acabam por lhe trazer um travão, okay? Quando ela poderia ser mais racional do resto da sua vida, okay? E trazer ali uma organização e um planeamento que lhe permitam ver, lá está, ver a sua sensibilidade numa perspectiva mais prática. E como a Noémia dizia muito bem, essa questão de ligar mais com o mundo espiritual, mundo alternativo, mesmo até medicinas alternativas seriam muito melhores para a Sandra do que propriamente as medicinas convencionais, porque ela tem esta sensibilidade, e esta sensibilidade tem que ser trabalhada. Enquanto ela não trabalhar esta sensibilidade, ela vai continuar sempre a iludir-se e a desiludir-se. Reparem que é engraçado, aliás, Sandra, repara como é engraçado que tu, as várias coisas que tu falaste, todas elas têm a ver com ilusão e desilusão. O relacionamento, mesmo a situação da casa, okay? Os problemas financeiros, tudo tem a ver com o facto de teres iludido, achado que ia ser de uma determinada maneira e depois acabou por ser de outra diferente. E a ilusão é exatamente a sensibilidade mal utilizada, okay? Então, se tu utilizares isto de uma forma positiva em vez de uma forma negativa, em vez de deprimires, vais estar super feliz porque vais estar em conexão com o Deus que te criou, okay? E já consegues ter Porque ela, não é? Ela, no fundo, ela é Deus. Quando ela estiver equilibrada, ela percebe que ela é Deus, que ela tem o potencial todo dentro dela, não é? Porque ela até agora, como lidou com a energia da sensibilidade, onde ela tem terra, ela ficou apegada. Portanto, ela, em vez de materializar, não é, a terra que tinha, apegou-se, não é? E ela agora, o universo, pronto, foi a forma que teve para ela também vir até nós. Por isso é que ela hoje está bem ter connosco, para nós também lhe guiar outros caminhos, dar-lhes outras. Portanto, ela agora só via uma realidade. A partir de agora vai começar a ver outra realidade e poder escolher outra coisa para a vida dela. Mas claro que a Sandra, não é? Se ela quiser, nós temos aqui muita coisa para desenvolver, não é? Isto no, é uma live, não é? Foi um resumo, no fundo, como a Ana diz, e ela, se quiser, tem aqui muita coisa para trabalhar e, se quiser, também para fazer o acompanhamento, para ela conseguir ter uma vida muito mais feliz e ser ela, não é? Deitar cá para fora este potencial que ela tem, em vez de estar ali na conchinha. Exatamente, é mesmo isso. Então, olha, Sandra, fica aqui o convite. Os contactos da Noémia estão aqui embaixo na descrição do vídeo. É, realmente, com um mapa como o teu, é mesmo importante que tu tenhas algum acompanhamento, ok? Porque nós aqui demos-te uma dica importantíssima, que é realmente tu percebes que és sensível e que precisas trabalhar este lado espiritual, como nós também, como eu e como a Noémia, como toda a gente que está aqui na Escola do Astrólogo Sucesso, ok? Mas é normal que te sintas um bocado perdida enquanto não encontrares este chão, enquanto não encontrares esta determinação na utilização da sensibilidade.
ok? Por isso, faz uma consulta com a Noémia, vai verificar aqui algumas outras questões que estão aqui também presentes no teu mapa e que te poderão ajudar, como a Noémia dizia muito bem, a seres mais feliz, ok? A teres um maior equilíbrio energético, ok? Olá, eu vou Olha, dar a só um Sandra Simão exemplo. está aqui a dizer. Desculpa, eu vou dar só um exemplo aqui à Sandra, que é o meu exemplo de vida, não é? E eu vou-lhe dar esse exemplo, que eu sempre fui cabeleireira e agora sou astróloga, não é? E então nós estamos na nova era, novo humano, novo paradigma, por isso é que ela está connosco agora, para também ser um novo humano e lidar com as energias que ela tem, da melhor forma. Exatamente, é isso mesmo. Pronto, vamos então terminar, que ainda temos mais gente para responder. Sandra, muito grata pela tua pergunta. Desejamos-te o maior das felicidades e já sabes, a nossa porta está aberta para tu vires aprender a te pôr astrologia na prática e se quiçá, olha, quiçá mesmo até fazeres isto uma profissão futuramente para ti também, ok? Esse mapa é astral. A Mariana está a perguntar: olha, Mariana, esta tabela que está aqui na nossa frente é o resumo do mapa astral da pessoa em concreto, neste caso aqui da Sandra. O que acontece é que eu desenvolvi um método que chama-se o método AMA, que vai ao mapa astral, tira as informações mais importantes que existem em relação à vida da pessoa e coloca numa tabela para ser muito mais fácil fazer a interpretação, ok? E assim nunca nos falta nada e temos aqui a informação toda que é necessária ser dita. Por isso, este é um método que nós utilizamos aqui na Escola do Astral do Sucesso para podermos não só aprender a astrologia muito mais rápido, como também para podermos praticar a astrologia com muito mais facilidade, orientando melhor os nossos clientes, ok? Mariana, espero ter respondido à tua pergunta e vamos então agora continuar. Ora bem, Noémia, diz-me só uma coisa: qual é a próxima pessoa que tu queres verificar? Pode ser a Ou responder à Camila? pergunta? Pode ser a Camila? A Camila, ora, deixa-me ver onde é que está aqui a Camila. Camila, exatamente, cá está ela. Ora, vamos lá. A Camila faz uma pergunta que diz assim: colocarei a minha racionalidade sempre à frente dos meus sentimentos? Ora, vamos lá ver o que é que nós temos a dizer em relação aqui à Camila. Ora, deixa-me colocar aqui, apresentar a Camila. Vamos lá então. Sim. Olá, Camila. É assim, a pergunta que tu fazes, não é? É assim, com as energias que tu tens de tanta terra, não é difícil seres racional com as tuas emoções, não é? Agora, o que tu tens que trabalhar é precisamente o contrário, é a sensibilidade. Porque, é assim, tu já vens de uma vida, portanto, a Camila já vem de uma vida passada que ela podia ter sido um imperador, um rei. Portanto, ela já vem da energia da autoridade. Portanto, ela já foi uma pessoa que sempre lidou com essa energia. E agora era muito importante para ela trabalhar a energia da sensibilidade, o oposto. Porque ela vem com aquele paradigma que tem que ser responsável, que tem que fazer tudo muito certinho, que tem que, perante a sociedade, parecer que é uma pessoa super equilibrada no responsável, não é? Porque uma pessoa não é equilibrada porque é responsável demais, não é? Portanto, e ela precisa mesmo de trabalhar a energia da sensibilidade. E a Camila precisa de entender que ela veio para esta vida, tipo, que a Ana diz muito esta frase, que eu acho muito giro, que é o rei veio de férias, não é? Portanto, Eu dei tirar férias, exatamente, sim, é tem isso. que se permitir a falhar, porque assim, o ela ser racional e o ela ser responsável já é ela no dia a dia dela. E ela precisa, é muito importante ela falhar, porque é a partir das falhas que ela também vai perceber o que é que quer e não é? Porque, portanto, esta pessoa, quando vem assim com esta energia, também nasce em famílias, também com responsabilidade, não é? E então ela acha que a responsabilidade é o que está correto. Mas não, nós vimos aqui ao planeta Terra para falhar, porque é através das falhas que nós conseguimos evoluir. Porque se não falharmos, também nós não evoluímos, não é? Nunca sabemos se está bem ou se não está bem, ou se gostamos ou se não gostamos. E para a Camila era muito importante ela falhar, portanto. Enquanto há pessoas que a gente diz, olha, tu não podes falhar, não é? Tens que trabalhar a terra aqui, é mesmo importante ela falhar. Abraçar as emoções, viver as emoções, não as esconder, portanto, porque
quando ela começar a flexibilizar esta responsabilidade toda, ela vai ficar mais racional. E depois, ao ficar mais racional, também com alguma energia que ela tem ali da espiritualidade, ela vai ficar mais sensível também. E aí é que é importante, é ela ser sensível e racional. Não peso a mais, não é? Porque ela põe peso a mais em todas as áreas de vida dela, quase todas. Portanto, era importante ela pôr realmente ser sensível. Porque, e pensar que o rei veio mesmo de férias e veio para falhar, não é? Exatamente, exatamente. Então, quando ela pergunta, colocarei a minha racionalidade sempre à frente dos meus sentimentos? Olha, Camila, tendencialmente sim, porque essa é a tua maneira de ser. Tu nasceste, como a Noémia disse, tu nasceste com esse rei, tu já foste esse rei. Tu tens aqui vidas e vidas de liderança, de autoridade, ok? E agora, o importante é tu perceberes que tu podes mudar isto, ok? Porque quando tu dizes esta pergunta, parece assim uma cena fatídica. Vou pôr sempre as minhas emoções, a minha razão à frente das emoções. Sim, vais pôr se continuares a ser igual. Agora, repara, nós estamos aqui para evoluir, as experiências que vivemos são para a nossa evolução. Portanto, se tu te permitires fazer esta mudança, como a Noémia dizia muito bem, se te permitires falhar, se me permitires perceber que não tem que ser assim tudo tão estruturado, tão sério, tão seguro, tão firme, tão inflexível, ok? Quando tu podes deixar fluir, estás de férias, ok? Esta vida é férias para ti. Portanto, relaxa, aproveita mais, deixa a coisa fluir e tu vais ver que parece que vai fugir do teu controle, mas na realidade não vai, ok? Parece, mas tu vais ver como vai valer a pena deixares que seja o universo a guiar os teus passos, ok? Seja o universo a mostrar-te as coisas. Então, olha, como eu costumo dizer às vezes também, que é, em vez de partires para a vida com o livro já escrito, parte com o livro em branco e depois vais escrevendo conforme vai acontecendo, ok? Olha, aconteceu isto que fiz, olha, aconteceu isto que maravilhoso, estás a ver? E sempre existe uma aprendizagem em tudo que a gente vive, portanto, não tens que te preocupar em ceder às emoções, porque as emoções é aquilo que te vai fazer trabalhar aquilo que tu disseste para fazer nesta vida, que é ser mais sensível, ok? Pois, Maravilhoso. porque ela aqui nesta situação, não é? Se ela ficar mesmo, portanto, trabalhar muito esta energia da responsabilidade, ela vai atrair pessoas irresponsáveis, não é? Ela vai ter que fazer sempre tudo por toda a gente. E depois também há uma coisa muito importante, Camila, é que assim, se quiseres mesmo muita responsabilidade e muito peso, também podes vir a ter problemas também de ossos, não é? Porque responsabilidade a mais também põe muito peso no corpo, não é? A pessoa carrega a cruz de Cristo, também uma frase da Ana, também que aplica sempre, e realmente depois também pode ter problemas nos ossos. Portanto, viva as emoções, porque assim nós estamos aqui para evoluir e todas as experiências que vivemos são para a nossa evolução. Portanto, viva as emoções, viva o dia a dia, permite-te falhar, tira esse peso de responsabilidade e ser feliz, que é para isso que vieste aqui. Exatamente, essa é que é uma das tuas missões, por isso tens mesmo que ter isso em conta, ok? Obrigada. Maravilhoso! Camila, muito grata pela tua participação, desejamos-te mais uma vez também, desejamos-te muitas felicidades e vamos avançar, mas antes disso, antes mesmo de avançarmos, duas coisas. Primeiro, vou responder à Mariana, que está aqui a perguntar como é que pode fazer um mapa deste, como é que pode adquirir um mapa deste. Ora bem, é assim, se tu quiseres fazer uma consulta para ver uma leitura em relação ao teu mapa, podes aproveitar a Noémia que está aqui hoje e os contactos da Noémia estão aqui embaixo na descrição, marcas uma consulta com ela, ela vai fazer essa leitura para ti, ok? Depois, se gostares muito e quiseres também aprender a fazer este tipo de interpretações, podes fazer o curso de Astrologia Kármica Prática Profissional, nós temos uma a começar agora no próximo dia 4 do 4, e pronto, e a partir daí já ficas a saber como é que funciona esta tabela e podes tu própria também fazer interpretações. Quem sabe, olha, daqui por um ano estarás aqui, tal e qual como a Noémia também, a fazer uma live comigo e a responder a perguntas de pessoas, que é isso que é esse o nosso objetivo. Quando a gente entra no curso, é suposto terminar o profissional. Claro que se tu quiseres fazer o curso sem ser pelo profissional, também podes, ok? Só simplesmente porque tu gostas de astrologia, queres aprender para ti, queres aprender para os amigos, para a família, tudo bem, também tens essa vertente, que é uma vertente mais reduzida do curso, mas normalmente eu costumo sempre gostar que as pessoas apareçam e venham e façam parte do nosso exército astral, porque quantos mais, melhor. O mundo está a precisar da orientação, portanto, quantos mais nós formos, melhor também, ok? Olha, que bom. Olha, a Maria está a dizer que está a adorar. Obrigado, Maria. Beijinhos. Mas, ai, diz que não deu para perceber, a net foi abaixo. Ok, olha, Mariana,
Eu estava a dizer que se quiseres fazer uma consulta para saberes a interpretação do teu mapa, marcas com a Noémia, ok? Está aqui embaixo na descrição do vídeo os contactos dela. Se depois quiseres vir aprender a fazer a interpretação e tens de fazer o curso de Astrologia Kármica Prática, que vai começar então no próximo dia 4 do 4, e depois, olha, também se não quiseres no 4 do 4, vão existir outros para a frente. Mas pelo menos o do 4 acho que vai valer a pena, porque estamos sempre em upgrade, portanto todos os cursos são maravilhosos. Ora bem, Noémia, olha... Falando em cursos, e enquanto estamos aqui no, na passagem entre duas perguntas e outras duas, ok? Queria-te fazer aqui umas perguntinhas, primeiro, em relação à questão aqui do curso. Ou seja, quem era a Noémia antes de entrar para o curso, ok? Como é que estavas na tua profissão? Tinhas uma vida folgada? Como é que estavas, então, em relação à família e filhos? Assim, de uma forma geral, como é que era a tua vida antes de começares a fazer o curso? Sim, é assim. Eu profissionalmente sempre fui uma pessoa que fiz aquilo que eu gostava. Sim, sou uma privilegiada a nível profissional e hoje também faço aquilo que eu adoro. Porque pronto, eu fui sempre cabeleireira, portanto eu adoro, sou criativa, não é? Gosto de lidar com as pessoas. Só que eu sentia, nisto foi engraçado, que pronto, eu sou aquário, não é? Depois eu não penso só em mim, não é? Eu penso logo em toda a gente. E então eu sentia que no cabeleireiro, portanto, eu era uma pessoa que investia imenso na minha profissão, trabalhei sempre com bons profissionais e sentia sempre um vazio nas pessoas. Portanto, ou implicavam com qualquer coisa. Eu era assim, isto não pode ser, não é? Porque há aqui qualquer coisa, portanto. Pronto, e a partir daí eu comecei a perceber que realmente, mesmo comigo, portanto, eu separei-me e também senti, isto há 7, 8 anos para cá, senti que eu precisava de um encontro comigo. Eu também não sabia muito bem, não é? E comecei a perceber que também para as clientes era muito importante o autoconhecimento, para elas se verem bonitas por fora, não é? Porque por muito que eu fizesse, ou implicavam com uma repa, ou com não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Portanto, o problema é sempre da cabeleireira, não é? Porque, pronto, isto para resumir, para resumir um bocadinho. Não, mas eu também digo isso às minhas clientes, que as minhas clientes são minhas amigas, e digo-te, eu hoje no cabeleireiro, eu é raro usar o espelho de trás. As pessoas não precisam de ver, porque elas sentem-se bonitas, porque está trabalhado dentro também, não é? Portanto, isso é importante. Pronto, e eu no cabeleireiro, eu perguntava ao signo a toda a gente, e as clientes achavam muito engraçado como é que eu sabia o signo e não sabia o nome. Mas era verdade mesmo. Tanto quando eu vim, quando eu te conheci, elas disseram logo, tem tudo a ver contigo, este curso tem tudo a ver contigo. E pronto, olha, eu conheci-te no Covid, fiquei apaixonada por ti, apaixonada no sentido, não é, figurado, não tem a ver, Lógico, claro. sim, a forma de transmitires a astrologia, identifiquei-me logo contigo, num conjunto, eu disse, não, eu vou seguir. E pronto, e dei por mim no curso de Astrologia Kármica e hoje estou na Astrologia Avançada e pronto, foi assim um bocadinho o meu percurso. Não tem muito a ver com a parte monetária, porquê? Pessoal, Porque eu já tenho 40 anos de descontos de cabeleireira, portanto, eu trabalho há 46 anos. Então, eu já fiz um percurso, por isso é que eu digo nova vida, novo humano e novo paradigma, não é? E hoje eu quero mesmo abraçar, pronto, esta área que eu adoro e vejo que as pessoas também agora são muito mais felizes, porque eu também consigo chegar mais dentro delas, não é? Portanto, e ajudá-las de outra forma. E então é um conjunto de coisas que funcionam muito bem. Ok. Olha, e agora também para quem ouviu depois esta live e estiver interessado em fazer o curso, diz-me só uma coisa: o que é que tu achaste da própria estrutura do curso? Portanto, toda a maneira como a matéria foi passada, as aulas que nós tínhamos, né? Aquela questão dos testes, as missões, o jogo das estrelas, aquelas coisas todas que nós Tudo tínhamos. fantástico, tudo está muito bem, está tudo muito bem planeado, muito bem estruturado e tudo muito fácil, a sério. Portanto, tens uma linguagem, uma forma, portanto, tu simplificas de uma forma as coisas
que qualquer pessoa consegue entender aquilo que tu dizes. Portanto, é muito fácil, quem tiver aberto, e há pessoas que achavam, como eu, que era impossível ser astróloga, porque assim, eu perguntava ao signo, mas eu, ai, é impossível, eu nunca vou ter capacidades para aquilo, porque é tanto planeta, é tanto não sei o quê, é tanto que eu não consigo aquilo, não é? Portanto, achava eu. Mas a forma como tu tens, portanto, a própria tabela de Excel do método AMA, que é espetacular, eu tenho colegas minhas que são astrólogas, que tiraram com outros astrólogos, que falam muito em ti, que, pronto, que já investiram e que já até têm os cursos, mas engraçado que hoje elas perguntam-nos a nós dicas, portanto... Porque a tua forma de transmitir a astrologia é totalmente diferente, é mesmo simples, portanto, é de fácil acesso, fácil acesso. Uhum. Olha, e já agora outra pergunta, assim, agora sendo muito cusca. Onde é que tu estudavas? Era tipo, tinhas uma secretária, um sítio específico, ou andavas como houve alguém que me disse que estava a lavar a louça e ouvir os vídeos? Não, eu também ia para o cabeleireiro, as clientes já não me podiam às vezes ouvir. Porque elas eram assim, elas estavam a ver que eu estava a fugir do cabeleireiro e não parava de falar da astrologia, portanto aquilo era assim. Mas pronto, eu nunca, eu, mais uma vez, não é? Eu sou aquário, não sou aquela pessoa que consigo estar muitas horas ali sentadinha, não é? Portanto, eu ia caminhar e ouvia os teus vídeos, por exemplo, eu adoro caminhar de manhã na natureza e muitas vezes, portanto, as aulas, eu tornava a ouvir ou ouvia de novo, ou, portanto, ia para a praia, ouvia, ia para o rio, ouvia, portanto. Não há sítio, é realmente a pessoa estar aberta à informação que tu tens para nos dar, que é imensa, magnífica e que, mais uma vez eu digo, eu nunca imaginei que seria possível hoje eu ser astróloga, por isso eu sou muito feliz por estar contigo, por te ter conhecido e por... E como eu gosto de fazer profissionalmente, não é? Eu gosto de ser feliz naquilo que faço, portanto, eu estou muito feliz e agradeço-te mesmo. Olha, só uma última pergunta que eu, aliás, penúltima, pois ainda quero fazer-te uma outra por diferente, que é, em relação ao estágio, o que é que tu achaste das consultas? Foi difícil, não foi? Sentiste-te bem a ajudar as outras pessoas? Foi, conta-me um bocadinho sobre o estágio, as consultas que fizeste antes de tu costumar. Sim, olha, eu criei amizades com as consultas que eu fiz. Olha, eu hoje sou muito amiga da Carla Faia, que também depois tirou a astrocartomância contigo. Exato. Ela até vai vir ao evento no domingo que eu organizo aqui em Famalicão, até vai ficar cá em casa, e foi a partir das tuas consultas, e somos muito amigas. Isto é um exemplo, mas eu fiquei, há pessoas que de vez em quando eu mando uma mensagem, se está tudo bem, portanto, eu também facilito, não é? Como disse, a cura reconectiva, já fiz algumas delas também, das tuas consultas, que depois também me pediram. Portanto, é muito bom, portanto, conhecer pessoas e... Porque nós nunca sabemos onde é que estão as nossas oportunidades, não é? Se nos fecharmos, foi muito bom mesmo. Claro. Eu acho que o estágio é essencial num curso profissional. Se uma pessoa não treina a fazer consultas e a pôr em prática tudo aquilo que aprendeu, não só em relação à astrologia, mas também em relação ao... E agora, qual é a plataforma que eu uso para fazer a consulta com o cliente? Como é que eu gravo a consulta, não é? Ai, será que eu consigo passar a imagem? Estes são pormenores. Que se nós vamos a fazer isso, quando formos a fazer a consulta a sério, metemos os pés pelas mãos e as primeiras consultas saem sempre muito mal. Então, se vamos a fazer isto num estágio, depois fica muito mais fácil. E quando a pessoa vai consultar a sério, ela já está super preparada, aquilo já é uma perna atrás das costas e resulta muito melhor. Por isso é que eu acho que o estágio é isso. Não é só isso, Ana, é que tu dás mesmo a informação toda. Tu até, por exemplo, para nós, eu criei o meu site através da informação que tu me deste, porque eu nunca pensei que seria possível, e pediam assim tipo 400, 500, 600 euros para fazer um site, é verdade, e eu fiz o meu site através da informação que tu nos destes. Isto é um exemplo, mas todos os outros, porque olha, eu nunca lidei com tecnologias, porque eu cabeleireira, não é? É as mãos, é criativa.
E quando eu vim para o teu curso, eu disse, ui, quando me falavas agenda e isto e aquilo, assim, ui, eu vou-me perder completamente com isto. Mas não, aos poucos, é mesmo giro, porque eu tenho uma menina que ela ajudava-me muito nas redes sociais, e ela hoje está a olhar para mim, diz ela, eu não te conheço, porque eu nunca queria fazer nada, nem nunca, e não sabia. E hoje, claro que há muita coisa que eu tenho que aprender, mas eu aprendi tudo que eu hoje sei, nesta era, sinceramente, nesta profissão. Tecnologias foi tudo contigo que eu aprendi. Portanto, e o meu êxito eu devo-te a ti. Portanto, a minha abertura não é o meu êxito, eu vou construir, Claro. mas a minha abertura e este caminho eu devo-te a ti, não só da astrologia, como redes sociais, como também pessoas que eu tenho conhecido por aí fora, através da astrologia e da escola do astrólogo de sucesso, não é? Portanto, que isto Exato, exato. E aquele nosso encontro é em mesmo novembro muito foi grande, muito grande. extraordinário, foi mesmo Sim, extraordinário. muito Vem bom, ao muito próximo. bom. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom Foi mesmo. muito interessante, não? Aquele nosso encontro nacional, primeiro encontro nacional dos amantes da astrologia. Foi Foi muito bom. muito Vamos bom. ter o segundo, já estamos a planear, para setembro, ok? Estaremos lá, estaremos lá, Estaremos estaremos. Eu lá, com estarei. certeza. Sim. Muito bom, muito. Sim. Olha, a Hilda está aqui a dizer: eu tive uma consulta de estágio com a Noémia, é uma astróloga fantástica. É uma Olha pessoa mesmo. e uma astróloga fantástica. Sim. Obrigada, querida Noémia. Hã? Estás a Também ver? foi Olha, a uma Hilda pessoa também está aqui. que eu também criei uma amizade com a Hilda, portanto. E também encontrámos-nos no encontro que tu proporcionaste, não é? Que eu nunca a tinha visto presencial, não é? Foi a primeira vez. Sim, criei mesmo. Olha, é mesmo muito bom as pessoas que. E agora na nova era é mesmo isso que funciona: é trabalhar em conjunto, trabalhar assim, porque sozinhas as pessoas não conseguem fazer nada. Não tem hipótese. Verdade. Mas é sempre importante nós trabalharmos com esta coisa da comunidade, ainda para mais agora vamos ter Plutão entrar em Aquário, não é? Venham aí as comunidades revolucionárias. Sim. Muito interessante. Olha, então, última pergunta. E agora planos do futuro? Já sei que tu agora já estás a fazer um programa de rádio com a astrologia, certo? Bem? Está aí a Sim, bombar. Qual é a sim, sim. Sim. rádio? É para quem está aqui também poder seguir. É a Rádio Cidade Hoje, de Vila Nova de Famalicão, que também, olha, foi outro bloqueio que eu tirei da minha vida, porque eu sou aquário, é muito difícil para mim estar aqui, por exemplo, não é? Portanto, é mais fácil eu estar com vocês em grupo do que estar assim, não é? E por acaso também foi um trabalho que eu fiz que não foi fácil, e pronto, e foi aqui na rádio, em Famalicão, que também foi muito bom, não é? Porque também senti-me um bocadinho mais à vontade, e pronto, e fui trabalhando realmente esse bloqueio que eu tinha de falar para fora, não é? Que não é fácil, não, para mim, estou a dizer para mim, não é? Sim, não é assim, não é fácil para ninguém. Aliás, eu admiro-vos imenso quando vocês são tão loucos quanto eu. Quando eu vos pergunto, venham fazer lives comigo, vocês, vamos! Ok. Depois chegam aqui, já houve pessoal que me disse que ficou completamente nervoso, que nem sabe, nem sabe muito bem o que é que aconteceu durante a live, não é? Mas é bom, este desbloquear é excelente, porque vocês perdem aquele medo do, ai, agora vou-me apresentar em público. Não, não, é bom as pessoas conhecerem-vos, é bom vocês, quanto mais não seja, saírem da zona de conforto e mostrarem-se ao mundo, porque é importante, é mesmo importante, não só para vocês, mas para quem vos ouve também, e a vossa sabedoria tem que ser transmitida. Senão, se tivermos sabedoria para levarmos para a cova, não faz sentido, não é? Portanto, venham elas então. Mas futuramente, já sabes, não é, Noémia? Quero continuar a ver por aqui, comigo, mais vezes, porque vale sempre a pena, não é, ter aqui as tuas orientações. E conto também que tu continuas a ser, e cada vez sejas mais, uma astróloga de sucesso, não é? Para fazer jus à nossa escola. Sim, e vamos continuar, Ana, isso sem dúvida, sem dúvida. Olha, a Maria está a dizer que também é aquário. Pronto, Maria, estás a precisar de vir aqui para a nossa equipa. Na nossa Obrigada. equipa Sim. temos muitos aquarianos. Se não temos aquarianos, temos alguma coisa do género ascendentes de aquário, luas em aquário, sol Qualquer ao lado coisa de em Urano, aquário, qualquer coisa. qualquer coisa ligada com o Urano ou com o Aquário, casa 11, estamos nós aqui todos e fazemos parte da mesma equipa. Somos os malucos da astrologia. Astrologia Power! Ora bem, bem, Noémia, vamos então falar agora para as nossas últimas convidadas, ok? Porque temos ainda duas perguntas para responder. E queria que me dissesses qual é que queres que ponha agora. Pode ser a Leonor. A Leonor, ok. Então vamos lá.
A Leonor faz-nos uma pergunta que específica que diz assim: irão os meus relacionamentos familiares ter impacto nos meus relacionamentos futuros, neste caso relacionamentos amorosos, não é? Portanto, será que os relacionamentos familiares dela vão de alguma forma impactar os relacionamentos amorosos que ela tem? Vamos lá, aqui. Vou pôr aqui a tabela para nós olharmos e vermos o que é que temos a falar sobre a nossa querida Leonor. Para força. Sim. Olá, Leonor. É assim, a pergunta que tu fazes, não é? E aquilo que eu vejo aqui no mapa, é assim, a tua família não tem um potencial para ti. Portanto, não tem hipótese de te travar a nível de vida. Agora é sim. Claro que, portanto, também devido à idade, ainda não tens esse entendimento, e é assim, porque a família em si não existe problema. Só que tu és uma pessoa com um potencial enorme. E como ainda não sabes que és esse potencial enorme, não é? Portanto, muitas vezes nós achamos que os outros é que nos vão bloquear, porque nós também ainda não nos conhecemos. E então é muito importante, Leonor, tu trabalhares o autoconhecimento. Ires lá dentro de ti, porque tu és mesmo uma potência. E, claro, enquanto não descobrires isso, vais andar desfocada e vais andar um bocadinho à toa porque achas que os outros é que, no fundo, é que te estão a travar, a tua evolução e não, é o teu não autoconhecimento. Portanto, e aquilo que eu te aconselho, com estas energias, portanto, tens grande capacidade, por exemplo, para ser astróloga, para trabalhar, na espiritualidade ou com energias de alguma forma, portanto, desde que tu, portanto, tenham a ver contigo, não é que tu te identifiques. Porque tu és mesmo diferente e é muito importante tu autoconheceste para abraçares o teu diferente, porque é assim, tu não tens que ser igual, não é? Porque é assim, igual também é sempre tudo igual. Portanto, tu trabalhas no teu autoconhecimento, começas-te a amar, começas a deitar cá para fora a tua diferença, porque também é a tua diferença que vai fazer a diferença no planeta. Porque se nós formos todos iguais, não há diferença no planeta, não é? Portanto, ninguém muda e éramos todos iguais. Porque tu, com estas energias aqui fantásticas, por exemplo, eu vou-te dar um exemplo mais uma vez da minha mestra, não é? Que dá muitas vezes este exemplo, que é assim: tu és aquele tipo de pessoa que consegue ver água no meio, consegue ver o oásis no meio do deserto. E as outras pessoas não conseguem ver, não é? Só que tu vais influenciar e vais querer que essas pessoas vão ver contigo o oásis. E tu até vais conseguir que algumas pessoas te acompanhem. Só que como o oásis fica muito longe, não é? Fica muito longe, elas vão desistir. E tu, como ainda não te conheces muito bem, também vais desistir. Mas não é isso que é pedido, não é? Era muito importante que tu realmente seguisses em frente, visses o oásis, chegas lá, tiras fotos e toda a gente vai ir para o oásis. Tens é que ter essa coragem para te conheceres, para ires dentro de ti e tirar todo esse potencial de diferença para pôr a funcionar no planeta, porque ninguém tem. Com a potência que tu tens, ninguém te vai travar. Portanto, tu, quando te conheces mesmo, ninguém tem hipótese de te travar, porque tu tens capacidade realmente para lidares com a tua vida, não é? Agora, é assim, o importante era se tu tiveres de acordo, era fazermos realmente o mapa astral para tu entenderes mesmo bem aquilo que tu és, para começares a trabalhar nesse sentido, para teres êxito e seres muito feliz. Exatamente, exatamente. Eu acrescento aqui só uma última coisinha em relação àquilo que ela perguntou, se a família vai influenciar, que é, enquanto tu não descobrires esta questão de quem tu és e o potencial enorme que está dentro de ti, é normal que tu te deixes levar um bocadinho pelas conversas, travessas da tua família, não é? Porque tu tens uma família assim, um bocadinho
como eu costumo dizer, sassariquenta, não é? Falam muito uns dos outros, às vezes dizem umas coisas que não são muito verdade, não é? Às vezes, não é propriamente muito fácil a comunicação entre eles, ok? Então, normalmente o que até costuma acontecer é quando há alguém que acontece qualquer coisa, quando acontece qualquer coisa com alguém, é tipo a fofoca do momento, não é? Já estão eles todos ali a mandar bem, mas depois de entretanto acontecer outra coisa com outra pessoa qualquer, até parece que o que aconteceu anteriormente nunca tinha o que aconteceu e já estão toda a gente voltado para a próxima situação, ok? Então, por isso é que eu te digo, mesmo que alguma vez eles façam algum tipo de intriguice ou fofoquice em relação a ti, lembra-te, é passageiro, tá? Daqui por algum tempo já aparece outra coisa qualquer, eles já estão a pensar noutra coisa qualquer e não te vão conseguir afetar mais, ok? Mas principalmente, como a Noemi dizia, que é quando tu te conheces a ti própria, mesmo que eles façam essas fofocas e intrigas, seja o que for, vai-te passar completamente ao lado, porque o teu potencial é muito superior ao deles, ok? Eles vão estar muito abaixo daquilo que de alguma forma te poderá afetar, ok? Só enquanto tu não te conheceres é que provavelmente estas situações ainda te poderão de alguma forma afetar, ok? De resto, põe para trás das costas, foca-te no que é que tu realmente queres na tua vida e em desenvolver este potencial, porque no fundo este é que é o teu objetivo. Tu vieste aqui para saber quem tu és, para descobrir tudo aquilo que está dentro de ti, que eu e a Noemi dizemos, é espetacular, ok? Tu és mesmo, és uma pessoa diferente, mas és uma pessoa diferente maravilhosa. Faz-me lembrar a história do patinho feio, ok? Tu nasces achando que és um patinho feio, mas alguns na tua vida tu vais descobrir que afinal és um cisne, ok? E um cisne muito lindo e muito maravilhoso e grande e fantástico, ok? Portanto, nunca te esqueças disso, que isso é mesmo, mesmo muito importante, É, ok? o único conselho, pronto, que eu vou dar aqui à Leonor é para ela também caminhar, para também ter mais conexão com a natureza, com o mar, caminhar mais, porque ela tem muita energia mental e para a energia não ficar ali acumulada também na mente, porque senão pode a confundir também nas opções dela, não é? Portanto, caminhar mais e ter mais contacto com a natureza. Para poder ter mais conexão também com o divino, para poder ter mais informações, e não viver tanto como a Ana dizia, tanto naquela conversinha, não é? Naquela conversinha, porque desfoca. Exatamente, é isso. Pronto, Leonor, muito grata pela tua participação. Desejamos-te muito sucesso. E já sabes, os contatos da Noemi estão aqui embaixo na descrição. Se tu quiseres depois marcar uma consulta para teres mais informação, porque as lives aqui é só um pedacinho, não é? Nós também não temos tempo para tudo. Mas vamos continuar agora e vamos falar. Então, agora finalmente, quem fica a A faltar? Francisca, sim. A Francisca, exatamente. Francisca. Ora, vamos lá ver aqui onde está a Francisca. Cá está. A Francisca pergunta: será que vou atingir a felicidade que eu quero? Será que vou atingir a felicidade que eu quero? Vamos lá pôr então aqui a tabela da Francisca. Ora, vamos lá. Olá, Francisca. Sim, claro que tu vais atingir a felicidade que queres. Tu vieste aqui para ser feliz, portanto é isso que tu vais conseguir. É assim, aquilo que eu te aconselho, portanto, para realmente também atingires a felicidade que queres, não é? Em pleno, porque, pronto, tens muita energia de responsabilidade e tu pões peso demasiado, portanto, nas coisas, responsabilidade a mais. Porque tu também já cresceste numa família que te exigiu muita responsabilidade. Desde pequenina, portanto, foi-te exigida essa responsabilidade e esconderes as tuas emoções para debaixo do tapete, não é? Portanto, temos que ser responsáveis, não podemos mostrar a nossa sensibilidade, não podemos mostrar as nossas fraquezas, nós, perante a sociedade, temos que ser sempre, não é? Bem vistos e portar-nos muito bem. E é assim. E mais uma vez, não é? A energia da responsabilidade é muito importante tu falhares, abraçares as emoções, não é? Portanto, quando elas te chegar, tu abraçá-las, vivenciá-las, que é para tu também entenderes muito bem aquilo que tu queres. Porque enquanto estiveres nesta energia de muito peso, de muita responsabilidade, tu podes te iludir um bocadinho com as pessoas, num geral. Porquê? Porque tu, por um lado, vais pôr muito peso, e depois, claro, que vai haver áreas da tua vida que tu também vais ter que deitar cá para fora, não é? Não seres tão responsável. E então, é muito importante tu permitires-te a falhar, viveres realmente as emoções, as coisas que te aparecem. Não assumires as responsabilidades dos outros,
pelo menos, portanto, no geral, mas a nível emocional, da família, porque somos exigidas muitas obrigações aqui. E é assim, tu não vens aqui para teres obrigações com os outros, tu tens que ter contigo, não é? Quando tu flexibilizas esta energia, porque depois tu com a energia também da sabedoria, porque tu vens com muita sabedoria, e claro, ficas muito responsável, porque tens sabedoria, tens responsabilidade, não queres falhar. E claro, tu também depois tens dificuldade em transmitir aquilo que tu queres mesmo, a tua informação, porque tu vais pôr muito peso, não simplificas e tens dificuldade em transmitir. Portanto, é muito importante trabalhares a energia da sensibilidade, porque tu tens ali muita energia da sensibilidade, és muito intuitiva, és criativa. Tens intuição, só que como pões muito peso, tu nem acreditas que és criativa. Portanto, tu duvidas da própria tua intuição e da criatividade. Quando tu te abrires mais para esta energia, mais uma vez o autoconhecimento, não é? Porque nós agora na nova era, todos nós, é onde nós deveríamos investir, sinceramente, era no autoconhecimento. Porque só a partir do autoconhecimento é que nós conseguimos o equilíbrio, porque senão não conseguimos, não é? Portanto, e era muito importante trabalhares em ti, no teu autoconhecimento, conheceste bem, perceberes bem a magnificência que tu tens dentro, para conseguires flexibilizar e teres muito êxito na tua vida. Porque senão vais pôr muito peso, não vais fazer as coisas porque não vais, vai-me faltar, não vou conseguir, vai ser muito difícil, e então bloqueias-te a ti própria. Portanto, é muito importante viveres as emoções, abraçá-las, ouvires mais a tua intuição para poderes realmente seres muito feliz. Portanto, isto... Exatamente. Isso obviamente de uma forma resumida, porque há muitas outras sim, coisas interessantes sim, aqui sim, também sim, que são importantes, mas a mais importante é mesmo esta que a Carmen está a dizer, ok? Realmente és uma pessoa extremamente responsável, pões muito peso em cima das coisas, por isso se tu, e depois o que é que acontece? As pessoas que estão à tua volta, aquelas que te vão, mesmo as que tu não conheces, mas que se aproximam de ti, elas vão olhar para ti e vão ver em ti um pilar, estás a ver? Elas vão olhar para ti e pensar, olha, esta aqui vai fazer por mim, então agarra-se, porque é normal que tu atraias para ti pessoas que são muito mais sensíveis, precisam de ajuda, não é? Às vezes choramingas, aquele tipo de pessoa assim muito... anda um bocado perdida na vida, ok? Porquê? Porque tu és aquele pilar, aquela solidez, aquela organização e estruturação, e por isso é que as pessoas se aproximam de ti, porque podes sentir-te mal por causa disso, porque as pessoas, parece que as pessoas não estão à tua altura, ok? Por isso, aqui, sempre que isso acontece, é importante tu perceberes que, é como a Noemi te disse, é preciso tu também saberes pôr a responsabilidade onde ela é. Não é tudo em cima de ti, as pessoas também têm que fazer alguma coisa. E se elas não conseguirem, temos pena, tu já não podes mais, portanto o teu barco vai ao fundo, ok? Então, saber ser mais flexível, mais leve, relaxares mais, gozares mais a vida, em vez de estares ali sempre com aquele peso em cima de ti, okay? Saber estar um bocado mais relaxada, e se tu fizeres isso, vais ver como consegues ser muito feliz, sim. É isso, aí porque, é o ponto principal. Porque, pronto, eu aconselho aqui à Leonor, que, como ela, pronto, ainda está numa fase de começar a vida dela, não é? A escolher uma área profissional que seja liberal, que ela se sinta feliz naquilo que gosta de fazer. Porque, portanto, ela tem também muita energia de abertura mental, onde ela consegue fazer coisas diferentes, ser criativa, trabalhar com a intuição, e se ela conseguir um trabalho onde ela consiga canalizar essa energia de mental e de intuição, ela começa a flexibilizar a energia da responsabilidade e começa a deitar cá para fora aquela sabedoria que ela tem. Para o mundo, porque ela tem muita sabedoria, só que ela tem que trabalhar realmente pronto, a energia mental e espiritual com intuição e criatividade para poder flexibilizar as energias pesadas, não é? Porque aí ela Exatamente. Consegue fazer o equilíbrio. É isso mesmo, é isso.
Francisca, muito grata pela tua participação. Desejamos-te muitas felicidades e já sabes, se quiseres, podes fazer uma consulta completa com a Noémia, que ela tem todo o prazer em te orientar, até aqui algumas informações que possam ser ainda mais específicas em relação àquilo que tu precisas. Aliás, até acho que toda a gente deveria fazer um acompanhamento com um astrólogo, até ser assim, tipo, o seu astrólogo ou astróloga predileto, não é? De vez em quando a coisa está a começar assim, a sentir um bocado estranha, vão lá e perguntam: olha, então o que é que se está a passar, ok? Ou então, uma vez por ano, fazer ali uma retrospectiva e ver o que é que está a passar, não é? Para poder ter atitudes melhores, para poder ter melhores resultados. É sempre interessante nós termos aqui alguém que nos oriente e que nos possa fazer ver as coisas. Às vezes é fazer ver as coisas numa perspectiva que nós ainda não tínhamos visto. É só isso. Já muda tudo, ok? Já passa a ser tudo muito mais fácil de lidar, ok? Maravilhoso, Noemi. Adorei ter-te aqui comigo. Obrigada, Muito grata pela obrigada. tua presença. Foi fantástico. Queres-te aqui mais vezes, obviamente, já sabes, não é? Sempre fico muito Obrigada, obrigada. feliz. E fico, olha, e digo-te mesmo, estou muito orgulhosa de, não é só de ti, obviamente, que de toda a gente, mas estás agora aqui na minha frente, tenho o prazer de te dizer que estou muito orgulhosa do teu percurso. Realmente, aquela Noémia que apareceu lá, logo na primeira turma, lá do fundo, né, que vem ainda assim um bocadinho a medo, tipo, deixa lá ver se é mesmo isso que eu quero, ok? E que depois passou para o profissional e que depois empenhou-se em todas as suas consultas. E começaste a crescer e eu a ver, não é? As tuas participações, e portanto agora estás aqui comigo, é mesmo assim, tipo, a cereja no topo do bolo, ok? Fico mesmo feliz pelo teu percurso e que, obviamente, quero continuar aqui a ver o nosso exército astral, porque tu Sim. és peça fundamental, ok? Obrigada, Ana, obrigada do coração. Também adoro-vos a todas. Pronto, gosto da nossa tribo, não é? Da nossa tribo, é fantástica. Mesmo as pessoas que se abram para realmente se conhecerem, porque assim, eu quando entrei no curso de astrologia, que eu, portanto, eu inicial entrei para o curso, para a A9, não é? Eu ainda entrei na A9, só Sim, depois é que. exatamente. Entraste ainda não profissional. É Sim, isso, não é? e eu quando entrei, sinceramente, eu não sabia se iria adotar isto como profissão, sinceramente, mas para mim era importante para me conhecer a mim também. E eu entrei neste curso precisamente para eu ter um autoconhecimento em primeiro lugar sobre mim. E depois é que eu comecei a perceber que até funcionava eu poder também ajudar outras pessoas, não é? Porque e pronto, e fui avançando, e hoje estou na astrologia avançada, não é? Isto foi tudo mesmo, tudo muito rápido. E é mesmo muito importante as pessoas trabalharem no autoconhecimento delas. E tu tens cursos, não só os profissionais, como outros, onde as pessoas têm um conhecimento sobre elas, sem saírem de casa. Sem saírem de casa. Basta ouvirem-te. Exatamente, Mas é é isso, verdade, sem sim, saírem de verdade, casa. verdade, É verdade. até mesmo o curso de Astrologia Simples, aquilo é 2 horas, e quem não sabe nada de Astrologia fica a saber, olhar para o mapa astral, tirar algumas informações sobre si, sobre as pessoas que estão ao seu lado, também que é importante, por isso é sempre interessante. Eu também continuo a achar que a linguagem astrológica facilita imenso nós entendermos a nossa vida, entendermos aquilo que se está a passar e tomarmos as melhores atitudes. Por isso, recomendo sempre que façam consultas de astrologia e também aprendam astrologia, porque o fazer consulta é muito importante, mas vocês depois vão começar a ficar ali com o bichinho, querem saber mais, não é? Ai, então, mas, e isto e aquilo e tal. Então, quanto mais vocês aprendem, mais vocês conhecem-se, mais vocês têm Depois, sucesso, obviamente. também há outra coisa na astrologia e no autoconhecimento, é que nós, ao autoconhecermos, nós deixamos de julgar. E como isto tudo na vida é uma sequência de causa e efeito, não é? Se nós deixarmos de julgar ou deixarmos de ter maus pensamentos, também não cai sobre nós essas coisas que nós emanamos. Portanto, é Exatamente, que é para várias situações. Portanto, quanto mais nós nos conhecermos, mais nós equilibramos energeticamente e também mais tudo à nossa volta acontece aquilo que nós queremos, não é? O bom, não é? Acontece o bom. claro. É isso. Pronto, olha, maravilhoso. Noémia, Obrigada. mais uma vez, muito grata pela tua presença aqui no dia de hoje. Obrigada. Eu só estou aqui a olhar para a minha cábula para perceber. Ah, está aqui, é isso que eu ia dizer. Só para me lembrar quem é que vem agora aí nos próximos dias. Ora bem, então,
Amanhã vamos ter aqui às 7 da tarde a Isabel Pereira também a fazer interpretação do mapa astral kármico. Depois, no dia 23, ao meio-dia e meia, vamos ter a Vanta também a fazer interpretação do mapa astral kármico. E às 7 da noite vamos ter a Ana Meca que vai estar a fazer, vai responder às vossas perguntas através do oráculo da Astrocartomancia. Okay? E finalmente, no dia 24, também ao meio-dia e meia, temos aqui a Desirée que também vai fazer análise de mapa astral kármico. Okay? Então já sabem, uma semana muito recheada, estamos por aqui. Aqui com a semana do astrólogo de sucesso, sempre à cuca com para podermos. Olha, beijinhos, Sandra, beijinhos, Carla, tanta gente aqui a mandar beijinhos, maravilhoso. Beijinhos, beijinhos, beijinhos Para para podermos todos. responder às perguntas, claro que eu, agora falando aqui também para a Maria de Fátima, que há bocado colocou aqui a sua pergunta, nós não vamos responder às perguntas de quem está nos comentários, tirando no dia 23, às 7 da tarde, que a Ana Meca tem as cartas da Astrocartomancia e vai poder responder às perguntas dos comentários, mas de resto nós vamos estar aqui a responder a perguntas de pessoas que já nos contactaram anteriormente e para isso é muito importante que subscrevas a minha lista VIP em anamacieira.com, lista VIP, e passas então a ser parte desta nossa família astral. E de vez em quando nós passamos por aqui e respondemos às perguntas das pessoas escolhidas, obviamente, não é? E porquê? Porque a astrologia kármica necessita de tabela, necessita de mapa astral e, portanto, não podemos estar a fazer a interpretação logo na hora, ok? Temos que tirar esses dados todos para depois podermos fazer a interpretação. Por isso é que não dá para ser as perguntas dos comentários, ok, Maria de Fátima? Mas já sabem, subscrevam a lista VIP e podem ter a participação numa próxima das lives que nós possamos fazer, ok? Pronto, quanto a nós, Noémia, foi um prazer então ter-te por aqui. Um beijinho muito Obrigada. grande. Portanto, a Obrigada. vocês, agradeço imenso a vossa passagem por aqui. Agradeço que vocês estejam desse lado. Se vocês não estivessem aí, nós também poderíamos estar por aqui. Partilhem com os vossos amigos. Mostrem o quanto a linguagem da astrologia é interessante e realmente pode mudar a vida das pessoas. E já sabem, se quiserem fazer uma consulta de astrologia, a Noémia está disponível com os contactos dela aqui por baixo na descrição do vídeo para vocês a contactarem e marcarem. Façam o acompanhamento, vale mesmo a pena vocês terem este tal autoconhecimento que a Noémia falava há bocado, que é tão importante para que a nossa vida flua melhor. Ok? Um beijinho enorme então para vocês. Cá nos encontramos então Obrigado. amanhã numa próxima live. Até lá, fiquem bem, como já é meu apanágio de vos dizer. Hasta la vista, baby. Obrigada.